Eu sei que vós estáis me vendo aqui. E eu estou sentindo você. Cara do céu, olha isso! Cara do céu! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Olha a força do negócio, pessoal! Dá uma olhada nisso, ó! Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou em frente ao local, correto? A casa está logo aqui atrás. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local. Espero estar conseguindo algo para vocês. Espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Para quem já conhece aqui, é a casa do enforcado, tá? Vou estar mostrando aqui pelo lado de fora, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? Pessoal, o local, devido às coisas que estão acontecendo, certo? Vai ser demolido. Ah? Tive uma conversa com o proprietário. Eu tenho autorização de estar gravando. Eu não sei se essa vai ser a última filmagem aqui no local. Tá? Mas enquanto eu puder estar gravando aqui, eu vou estar gravando. Certo? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. A parte aqui da árvore. Pra quem recorda aí, ó. Lembra? De quando foi cerrado aqui, tá? Onde havia a árvore aqui e uma corda, certo? O local está dentro da cidade, pessoal. É por isso que vocês podem estar escutando animais ou coisas do tipo aí, tá?
As coisas que eu já passei aqui, pessoal, foram impressionantes. E o contato foi de rugar o couro, sem dúvida. Vou estar entrando por aqui, tá? Bom, peço licença aqui do local. Deixa uma teia de aranha aqui, tá? Vou estar mostrando para vocês aí que isso é uma teia de aranha, certo? Ó. Porque se algo acontecer aqui, ninguém vem falar aqui que isso aqui é porcaria de linha. Existe algo aqui próximo a mim. Eu peço que vós entre em contato comigo nesse momento, se existe algo aqui nesse lugar. Meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em contato com vós nesse momento. Foram pancadas aqui no lugar. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento que vós se manifeste nesse momento, aqui na minha presença. Cara do céu, olha isso! Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso! Olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Cara do céu! Opa, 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 opa. Thank you.
Vou tá pegando o K2 aqui, pessoal. A lanterna acaba caindo pra dentro do peito aqui, ó. Espero que ela fique posicionada pra eu poder filmar pra vocês, tá? Vou tá pegando o K2 aqui, certo? Vou tá ligando aqui pra vocês, ok? Você tá ligado? Vou mostrar aqui pra vocês, certo? O aparelho, tá? Você tá ligado, ó. Certo? Eu espero estar entrando em comunicação através desse aparelho com o que há aqui nesse lugar. Se manifeste agora. Entre em comunicação comigo mentalmente. Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Oh, opa, opa. Oh, olha isso. Olha isso. Oh. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Nossa, olha isso, pessoal. Não tenha medo, pode se aproximar de mim. Não tenha medo. Isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Não tenha medo, se aproxime e se manifeste aqui ao meu lado. Opa, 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 opa. Peço que vós se manifeste aqui ao meu lado e converse comigo. Entre nessa conexão mentalmente comigo. Olha, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Eu vou tá desligando aqui, pessoal. Tá, tô desligando o aparelho aqui, certo? Tô guardando ele aqui. Cara. Você tá mostrando aqui, ó. Cara, é impressionante. E olha como é que tá aqui, ó. Não sei nem como é que eu vou fazer pra tá entrando aqui, ó. Certo? Cara do céu. A lanterna cai pra dentro do peito, que aliás já tá pegando fogo. Cara, você é louco. Fazendo o seguinte, pessoal. Vou tá pegando essa vela aqui, tá? Cara, essa lanterna tá pegando fogo. Tô arrumando as coisas aqui no corpo, pessoal. Essa lanterna tá pegando fogo. Vou ter que desligar ela um pouco, certo? Mas ainda continua pra vocês uma claridade muito boa. Olha isso. Olha isso. Ali tem outra, tá? Pelo que eu lembro aqui, pessoal, deixa eu ver como é que tá isso aqui. Tá tirando esse troço aqui. Tinha tipo um pentagrama, pessoal. Ainda dá pra ver aqui um pedacinho, ó, do desenho que tinha aqui, tá? Eu vou estar posicionando aqui, ó. Tá? Olha isso. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso.
estar acendendo aqui as velas, pessoal. Tem mais vela ali, ó. Cara, tem algumas velas pra cá espalhadas. Olha ali, ó, pra vocês verem. Tem uma ali. Tem outra ali, ó. Tá? Ali tem outra. Isso aqui é o zoom máximo que eu consigo nessa câmera. Tá? Mas isso aqui é o suficiente. Olha essa aqui, ó. Olha o jeito dessa. Cara, você é louco. Vou estar acendendo aqui, certo? Filmando a câmera aqui, pessoal, porque às vezes eu posso bater o dedo aqui e deixar de gravar alguma coisa, tá? Eu peço nesse... Cara, outra vela apagou, não tá acendendo. Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse lugar, eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui, perante a mim. Opa, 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 opa! Cara do céu! Nesse momento aqui, perante a mim. Opa, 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 opa! Cara do céu! Vocês não têm noção. Cara do céu, você é louco. Pessoal, cara, impressionante. É impressionante a energia do lugar. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, e olha isso, apagou essas aqui embaixo. Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó.
Dá uma olhada nisso. Olha isso. Na parede, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Cara, olha isso. Olha isso. Opa, opa, opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, e olha isso, apagou essas aqui embaixo. Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Na parede, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, olha isso. Cara do céu, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, pessoal. A vela caiu e ficou acesa. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante, pessoal. Pra clarear legal pra vocês, pessoal. Cara, olha isso, ó. É impressionante. É impressionante. E olha aquilo. Olha aquilo. Olha isso. Olha isso. Cara do céu. Opa, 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 opa. Eu sei que vós estáis me vendo aqui. E eu estou sentindo você. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Olha a força do negócio, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, travou. Cara, não quer abrir, pessoal. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara, impressionante. É impressionante a energia do lugar. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui. Olha isso, cara. Olha isso. Há muito tempo atrás, um homem apaixonado tirou-lhe a própria vida por não ser contribuído ao amor de uma mulher. E neste local obscuro, ali permaneceu. Cara do céu! Opa, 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 opa! Cara, impressionante, pessoal! Cara do céu! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara do céu, você é louco! Cara, o negócio me segurando aqui, pessoal. Thank you.
Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.